Olá, eu me chamo Carla e eu convido vocês agora para junto comigo realizarem a oração original do Ho'oponopono. Sintam a batida do seu coração. Divino Criador, Pai, Mãe, Filho, todos em um. Se eu, minha família, meus parentes e antepassados ofendemos sua família, parentes e antepassados em pensamentos, fatos ou ações, desde o início da nossa criação até o presente, nós pedimos o seu perdão. Deixe que isso se limpe, purifique, libere e corte todas as memórias, bloqueios, energias e vibrações negativas. Transmute essas energias indesejáveis em pura luz. E assim é. Para limpar o meu subconsciente de toda a carga emocional armazenada nele, digo uma e outra vez durante o dia as palavras mágicas do Ho'oponopono. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Declaro-me em paz com todas as pessoas da Terra e com quem tenho dívidas pendentes. Por esse instante, em todo o seu tempo, por tudo que não me agrada da minha vida presente, eu sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Eu libero todos aqueles de quem eu acredito estar recebendo danos, maus tratos, porque simplesmente me devolvem o que eu fiz a eles antes, em alguma vida passada. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Ainda que me seja difícil perdoar alguém, sou eu quem pede perdão a esse alguém agora, por esse instante, em todo o tempo, por tudo que não me agrada em minha vida presente. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Por este espaço sagrado que habito o dia a dia, com o qual não me sinto confortável, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Pelas difíceis relações, das quais guardo somente lembranças ruins, eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Por tudo que não me agrada na minha vida presente, na minha vida passada, no meu trabalho, no que está ao meu redor. Divindade, limpa em mim o que está contribuindo com minha escassez. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Se meu corpo experimenta ansiedade, preocupação, culpa, medo, tristeza, dor, pronuncio e penso minhas memórias, eu te amo. Estou agradecida pela oportunidade de libertar vocês e a mim. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Neste momento, afirmo que te amo. Penso na minha saúde emocional e na de todos os meus amados. Te amo. Para minhas necessidades e para aprender a esperar sem ansiedade, sem medo, reconheço as minhas memórias aqui neste momento. Sinto muito. Te amo. Minha contribuição para a cura da Terra, amada Mãe Terra, que é quem eu sou,
se eu, minha família, meus parentes e antepassados te maltratamos com pensamentos, palavras, fatos e ações, desde o início da nossa criação até o presente, eu peço o teu perdão. Deixa que isso se limpe e purifique. Libere e corte todas as memórias, bloqueios, energias e vibrações negativas. Transmute essas energias indesejáveis em pura luz. E assim é. Para concluir, digo que essa oração é a minha porta, minha contribuição a toda a saúde emocional, que é a mesma minha. Então, esteja bem. E na medida em que você vai se curando, eu te digo, eu sinto muito pelas memórias de dor que compartilho com você. Te peço perdão por unir o meu caminho ao seu para a cura. Te agradeço por estar aqui para mim. E te amo por ser quem você é.